Aqui no centro de Aarhus, aqui onde tem as lojas. As coisas ficam assim expostas lá de fora.
fazer shopping. Vamos ver o que que tem. Biquínis. Bolsas. Chapéu. Quanto é que tá os biquíni? É. Gigolé, quero levar pra esse filho. Óculos é sem corona. Com €1? Aqui paga com €1, viu? Pode comprar agora. Ai, aqui parece com a Tiger. Cadê o que é isso? Vou tirar a pimenta. Ai, que delícia!
papacito, suavecito.